Mais um acidente com morte foi registrado na BR-262. É o quinto acidente já com morte em apenas uma semana. E o número de veículos que transportam eucalipto pela rodovia, gente, tem aumentado. E, infelizmente, muitos desses veículos, dessas carretas, têm se envolvido em acidentes. Mais um acidente com morte foi registrado na BR-262, no trecho entre Três Lagoas e Campo Grande. O motorista morreu após a cabine da carreta, onde estava, ser atingida por um tronco de eucalipto. O acidente aconteceu na BR-262, perto do posto Mutum, em Ribas do Rio Pardo. Diante do aumento do número de carretas que transportam madeira pela rodovia, o DENIT assinou um documento com uma série de exigências que devem ser cumpridas pelas empresas de celulose, como explica o engenheiro do DENIT, Milton Rocha Marinho. Nós temos um fluxo de veículos CVCs, né, que são os veículos combinados de carga, que são os tremiões, que transportam madeira para as empresas de celulose, né? Esse trânsito, ele é uma autorização especial de trânsito, que em função de vários polos geradores na nossa região, a gente estabeleceu outras medidas de segurança para que eles rodassem, entre elas medidas de comportamental, né, dos condutores, de verificação de manutenção dos veículos, inclusive esse que ocasionou esse acidente, que é o acondicionamento da carga, né? É uma situação bastante cobrada. O termo de compromisso e responsabilidade prevê que os motoristas evitem uma série de situações ao trafegar pela rodovia. Dentro desse termo de compromisso e responsabilidade que é lavrado aqui junto ao DENIT, tem o órgão rodoviário, Polícia Rodoviária Federal, o próprio DENIT, através dos seus serviços de operações, para fiscalizar esses acometimentos dessas infrações. Dentro dessas infrações, a gente colocou, fora daquela já prevista no CTB, que são a multa, né, que são as multas de trânsito, mas temos aí outras sanções ao acometimento de ações que esteja contrário ao termo assinado. Segundo Marinho, após a assinatura do termo, houve redução no número de acidentes com essas carretas. E conforme ele, no trecho em que os acidentes foram registrados, a via estava em boas condições. As condições da via onde houve os acidentes também não era ruim, né? A gente está passando aí por uma evolução muito grande por ocasião da construção da fábrica de Ribas do Rio Pardo, né? Quando a gente teve as nossas construções das fábricas, que também era um alvoroço muito grande, mas que isso passa logo que se conclui a fábrica e fica só o efetivo dos trabalhadores, né? Muda bastante, diminui bastante esse fluxo. Enquanto isso, vamos trabalhar bastante nesse sentido de aprimorar esse acondicionamento e torcemos para que a Polícia Rodoviária Federal também consiga fazer um bom trabalho nela para inibir aí o excesso de velocidade dos veículos, né? Porque a estrada vai ficando boa, vai aumentando mais a velocidade, vai aumentando, e até que as pessoas se acostumem com a nova sinalização. Tem terceira faixa. Terceira faixa, como que sai dela, né? Tem risco de sair de uma terceira faixa, é preciso atenção. Ela é boa porque ela dá liberdade para você fazer ultrapassagem, mas no final dela já tem perigo, porque o caminhão está voltando para a pista principal. E até que as pessoas vão se acostumando com essa nova pista, e aí vai diminuindo, né, os perigos, né? Os acidentes são fatalidades. São muitas as imprudências registradas ao longo da BR-262, entre elas ultrapassagem proibida por parte dos motoristas de carreta, bem como transitar sem respeitar a distância necessária entre os veículos. Dentro desse termo de compromisso que as empresas assinam conosco, tem uma cláusula proibindo veementemente a formação de comboio, né? Mas só que a gente só consegue administrar isso
nos veículos que têm autorização especial. Então, às vezes, o que acontece? Você tem um caminhão de madeira, que já é longo, e aí você tem uma carreta que é de outra, um trânsito normal da rodovia. Aí você não consegue administrar isso. Mas entre os CVCs, entre os caminhões carregados de madeira, é extremamente proibido. E ocorre, às vezes, a gente mesmo acaba pegando. De acordo com um termo assinado entre o DENIT e as empresas de celulose, essas empresas precisam cumprir uma série de requisitos para o transporte de madeiras, de cargas e mercadorias pela rodovia. E a Polícia Rodoviária Federal faz a fiscalização, bem como o DENIT. Como fiscalização, o DENIT e nós, como operacional, como Polícia Administrativa, a Polícia Rodoviária Federal e o Serviço de Operações do DENIT em Campo Grande. E também estabelecemos meio de reclamações. Então, se o cidadão se sentir prejudicado e ele tiver fotografado, tiver filmado, tiver algo que tenha autenticidade à reclamação, né, porque senão a gente não tem como, a gente tem as penalidades para ser aplicada ao veículo e até ao próprio polo gerador, que seja uma das empresas, né?